galerinha, beleza? Estamos aqui hoje com mais um vídeo aí do nosso canal. Vim aqui no Brother Nutison, os parceiros ao dono do som aí de hoje, ó. Esse somzinho aqui, o homem comprou essa caixinha aqui, vai ser uma caixa boba, viu? Vai ficar no padrão FIFA, viu? Olha o somzinho do homem lá tocando. Então vamos ver o que, é que tem nessa caixa aqui e a gente vai testar ela também, beleza? E um testinho do meu som também, a gente vai dar um testinho hoje aí, que o bicho tá enferrujado. O sistema é bruto. Iniciando os testes de médio e grave. Vocês gostam de grave? Médio. Conquista CDs. Original. O sistema é bruto. Vamos ver o som do parceiro aqui agora, né? Ó, então a caixa do irmão vai ser isso aí. É um gravizão de 15 5000, 2 drive, 2 ST400. Os médios é o qual, Pete? Tu que é o dono, tu que tem que saber. É um 310 LC de moto ele tá usando aqui, ó. Um SD 1600, um 3000 e o HL 1200.4. 2448. Tá no padrãozinho a caixa aí, ó. Vai ficar uma caixa boba e top. Já comprou as rodinhas aqui, ó. Uma bateria. Olha, cadê a bateria do homem, ó? E a gente tá aqui na loja do parceiro, viu? Nutison. Você já deve conhecer do canal que tá aqui direto, ó. O som tá ali. Quem tiver interesse, entre em contato com o homem no Instagram. Só botar Nutison aí pelo meu lá que tu acha rapidinho. Olha o tamanho de desgraça. Olha o tamanho da bateria. E é de baixo nem 2 vezes maior, viu? Padrão FIFA, viu? Então isso aí a gente vai botar pra tocar, a gente vai testar, ó. E a fonte dele é invocada, viu? A Perfecta de 200. Padrão FIFA, estrobozinho JK aqui, ó. Batendo aos meus lá. Esquadra demais, ó. Vamos ver ela tocando aí. Viu? Já a gente vai ver tocando, viu? Para os estrobozinhos, a JK é bom demais, viu? Quem é forte é ele, viu? Ó. Grave. Divulgações, qualidade. Arielton Divulgações. Aqui a qualidade fala mais alto. Vou dar 3 segundos para você ir embora. 1, 2, 3. Aqui a qualidade fala mais alto. Arielton Divulgações. Aqui seus netos falam. No chão vai tremer.
uma chance, vamos recomeçar. A minha vida, tu entendeu o que eu falei, entendeu? Eu amo você, entendeu? Não me toca, não quero saber. Beijo. E o Pedrinho tocando no grau, a novinha quando escuta a bunda vai no show na hora. Só socada na boca que ela gosta, sente o sabor da penetrada do malandro. Só socada, só socada, só socada, só socada, só socada. Então tá aí, galerinha, mais um somzinho top aí, vai virar uma caixa boba aí. Quando ela estiver pronta 100% eu trago o vídeo novamente aí, aqui na loja do irmão, padrão FIFA, viu? Se inscreve no canal, deixa o like, um abração, valeu e fui! Nunca mais tinha tocado no somzinho, é bom demais, velho. Matei a saudade aí. Tamo junto, viu? Se inscreve no canal, pega esse vídeo, manda pros amigos aí, um abração, valeu e fui! Não nasci pra casar, nasci pra dar piro pras putas. Não nasci pra casar, nasci pra dar piro pra